Atrás da minha rainha, corria um valete de copas. Corria com o coração na mão. Na outra mão, uma maçã. Corria vermelho, vermelho como aquele sol que ainda havia de se pôr, ainda no dia de hoje. Ainda ontem, aquela rainha era ainda princesa. E ainda hoje, aquele valete corria, corria, corria para esquecer que ainda era valete e ainda não tinha rainha, que ainda